A gente vai agora até Miami, onde o cantor Gustavo Lima tem uma casa. A repórter Tina Ramos, Tina Roma, né? Ela traz as informações para você. Vamos lá. Boa tarde. O imóvel do Gustavo Lima fica num condomínio chamado Hollywood Lakes. O imóvel, que custou cerca de 67 milhões de reais, foi comprado em fevereiro desse ano em nome da empresa dele, a Balada Eventos. São 6 quartos, 8 banheiros, tem piscina com borda infinita, quadra poliesportiva e um dock enorme para parar barco grande. A praia de Hollywood é o refúgio perfeito para quem busca tranquilidade e quer fugir dos holofotes. A suspeita é que Gustavo Lima tenha vindo para cá pouco antes de ter a prisão preventiva decretada pela Justiça de Pernambuco. A Justiça também decretou a suspensão do passaporte e porte de arma que o artista tem. Nós estamos aqui, atentos a qualquer movimentação. Voltamos ao estúdio. E lembrando que ainda continua valendo, né, a prisão decretada, porque tem pessoas... mas não liberou o Gustavo Lima na mesma decisão da Deolane? Não. A decisão da Deolane, da mãe dela e as outras pessoas, é uma decisão, e a que mandou prender o Gustavo Lima é outra decisão judicial, né, e aí está separado aí na justiça.